deslocando o goleiro. Olha lá, olha lá. Pô, e essa cena é muito foda, mano. Ele jogando de ladinho. Zero pro Atlético. Kelvin já tá... E a mina mandando ele tomar no cu. Dentro da área, né? Ele tava esperando o Kelvin passar, essa cena, cara. É muito foda. Ele ficou sem alternativa aqui do lado direito.